te chamou pra fazer um EP, eu caí na cilada. Ai, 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 nesse estúdio não tem caixa, microfone, só tem uísque e umas grupos safadas. Aí, vem de mandar o freestyle, posso mandar um forró, que eu canto forró rap. Vocês acham? Pode ser? Pode, lógico. Já vem geral assim, ó. Um, é. Dois, três. Um, dois, três. Um. Que isso? Não, ah, não, mas devagar, calma. Devagar, galera. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Ei, ei. Pela calçada ensolarada veio um caminhão. Olho fechado de relance, lembrei de você. Sempre aparece quando eu tento uma composição. Depois mal vida pra fazer tu desaparecer. E aquela moda lá já tá me dando indigestão. Eu olho em volta e já não tem muito o que fazer. E essa tal de manga rosa não dá brisa não. Mas teu sorriso, amor, teu sorriso mesmo. E quando eu vejo já tô escrevendo uma canção. Olho pra tudo e ainda não consigo entender. E essa tal de manga rosa não dá brisa não. Vou escrever mil vezes seu nome em papel creton. Vou desenhar um coração e mandar se fuder. Mas quando você vem, isso vai só aí. Espera aí, mozão, que eu vou com você. Laralaia, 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 laralaia. Laralaia, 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 laralaia. Laralaia. Obrigado, aldeia! Mano. Mano, que energia é essa, velho? Aí, tá ligado? Eu não tenho nem coragem de fazer nada depois disso, tá ligado? Porra, é, só teu fã, a cena é toda tua. Eu batalhei com esse menor, tipo, deve ter o quê? Um mês, né? Lá na Zil. Eu nunca tinha te visto, viado. E, tipo assim, enquanto você tava rimando, eu tava comentando com a galera, mano, que loucura, eu nunca vi esse moleque, ele rima muito, viado, tá ligado? Ele é muito criativo, ele tem muita presença, ele, caralho, o menor é muito completo, tá ligado? E aí quando eu cheguei lá no Coliseu, eu cheguei falando pra caralho dele, mano, encontrei um moleque, que puta que pariu, viado. Tinha tempo que eu não via ninguém que rimava assim, tá ligado? Tipo, isso uns dois meses atrás, tá ligado, mano? Falei, caralho, mano, o moleque é, porra, a junção de tudo que é de bom que eu já vi, moleque. O moleque tem carisma, é engraçado, ele é criativo pra caralho, tá ligado? Ele, tipo assim, mano. E a galera não acreditou, falar, ah, não é possível que ele é tão bom assim, não. Aí foram ver a batalha, viram ele me amassando lá na Zil, tá ligado? Tomei uma massa de leve, hoje eu tomei outro. Hoje eu tomei outro. Mas tipo assim, de lá pra cá, o menor continua no corre dele, tá ligado? Ele não é da capital. E ele só tem crescido, tá ligado? Solta e isso Instagram, que é foda pra caralho. Ô Sabuó. Tá ligado? Eu tive um moleque que falou pra mim faz uma semana, ô, vocês têm que conhecer um tal de Sabuó. O moleque falou, mandou uma mensagem pra mim. Caralho. Qual que é seu Instagram, Sabuó? Ó, sabuó.dio, sabuódio. Muito obrigado, gente. Sabuó.dio? É, que tipo sabuódio, ponto no meio. Coloca aí no chat pra galera seguir o Sabuó aí, galera. Siga o Sabuó aí, mano. Aê, mãe, caralho, mãe de primeira, mãe. Deus abençoe. E mó satisfação ser bem recebido mais uma semana aí. E, ó, valeu, rapaziada. Muita fé em Deus aí pra todo mundo que saiu de casa. Não, pera aí. Tá ligado? Podia estar fazendo qualquer coisa, vendo série na Netflix e tá aqui dando uma força pra porra do movimento. Tá ligado? De vários menor sonhador que tá na plateia aí, de vários moleques que estão aí, tá ligado, mano? Então muita fé pra todo mundo nessa porra. Semana que vem, pode beber tamo a de volta, hein, família? Aí, tá ligado? Me chama geral. Obrigado de coração a vocês. Fazer um EP, eu caí na cilada. Ai, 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 nesse estúdio não tem caixa, microfone, só tem uísque e umas grupos safadas.